E oi, belezura! Tudo bom com você? No vídeo de hoje, como vocês leram aí no título, eu vou trazer uma nutrição com tapioca. Só que a nutrição que eu vou trazer pra vocês é diferente. Eu não vou fazer o mingau da tapioca. E logo mais eu vou explicar o porquê que eu não fiz o mingau, tá bom? E se vocês gostam desse tipo de vídeo de hidratação caseira, então clica aí no gostei pra mim, porque ajuda bastante. Então deixa o seu like. Se não é inscrito no canal, se inscreve pra estar acompanhando. Lembrando que eu posto vídeo toda quinta e segunda. E não esquece de ativar o sininho pra receber todas as notificações, que é muito importante, porque assim você fica sabendo quando eu subo vídeo novo aqui no YouTube. E se ainda não me segue nas redes sociais, eu vou deixar todas linkadas aí no box de informações, caso vocês queiram me conhecer melhor. Então deixemos de lero-lero, fica aí e vem comigo! Então, agora eu vou explicar o porquê que eu não fiz o mingau de tapioca para passar nos cabelos. Eu fiz essa receita duas vezes para poder dar certo. A primeira eu fiz o mingau com a tapioca, mas não funcionou porque ela ficou assim um mingau muito pegajoso. E eu até ainda coloquei os outros ingredientes para ver se amenizava ou se ia ficar bom para passar. Não ficou, ficou mesmo preguenta e muito pegajosa, sabe? Então, eu passei essa mistura no cabelo dessa primeira receita, que ficou bem grossa, mas não funcionou no meu cabelo, porque eu passei duas mechinhas e ficou assim muito grosseiro e muito duro, sabe? Eu não gostei muito do resultado e sabia que se eu deixasse no cabelo e passasse todo o restante dos fios, ia pesar, que nem aconteceu com a receita com a maizena, que se vocês ainda não viram eu vou deixar linkado aí no box de informações. E se eu deixasse, ia ficar muito pesado. Então eu decidi novamente ir pro banheiro e lavar o meu cabelo pra poder tirar essa primeira receita caseira que não deu certo. Então bora lá conhecer como foi que eu fiz essa nova receita caseira com a tapioca. Então roda aí. Então, gente, para a receita caseira de hoje, a gente vai precisar de 2 colherzinhas de tapioca e 2 colheres da mesma medida de água. E é só misturar bem para formar uma papinha com essa maizena e água. Eu vou usar essa maionese da Sal Online, então eu vou colocar 2 colherzinhas também dela na nossa receita. Você coloca a quantidade que dá no seu cabelo. E eu vou usar uma tampinha de óleo de rícino. E agora é só misturar os nossos ingredientes. No fim vai ficar com essa consistência de mingau. Depois do nosso cabelo lavado, a gente vai primeiramente pentear ele. Eu resolvi pentear, mas se você não quiser pentear, você não precisa, mas eu resolvi para desembaraçar os fios. E a aplicação é a mais simples possível. Você vai dividir seu cabelo em quantas mechas você quiser ou quantas você achar melhor. E aí você vai passar o produto mecha a mecha, enluvando bem todo o seu cabelo. Depois de ter passado todo o produto nos fios, a gente vai prender ele. A gente vai usar uma touca térmica, que é para dar uma potencializada na nossa nutrição, tá? E aí você deixa por meia hora esse produto no seu cabelo e depois você pode enxaguar e finalizar como de costume, tá? Depois que eu fiz essa segunda receita, como vocês viram, meu cabelo ficou assim, olha, ele ficou bem melhor. Não ficou com os fios pesados, pelo contrário, o cabelo ficou bem mais maleável e mais nutrido, porque o meu cabelo tá andando assim um pouco ressecado, um pouco meio sem forma, depois de algumas pinturas e descolorações, então ele tá tipo um cabelo em transição. Não que eu esteja em transição, mas o meu cabelo não tá assim, essas coisas, porque ele já foi bem mais cacheado e ele perdeu um pouco da definição dos cachos depois de tanto aprontar com ele. Então, se você quiser fazer o mingau, você pode. Eu não fiz porque essa é a história de fazer mingau com tapioca, não deu certo no meu cabelo, mas pode ser que dê no seu. Então, se você quiser fazer o mingau com a tapioca, você pode. Então, o que eu recomendo é você usar 100 ml de água para 1 colher de sopa de tapioca, para ela ficar assim uma papinha mais molinha, tá bom? E é isso, eu espero que vocês tenham gostado dessa nutrição com tapioca. Se gostaram, então clica aí no gostei pra mim, pra me ajudar. E não se esquece de se inscrever no canal, tá? Um beijo e até a próxima. Tchau!